Bom dia, boa tarde, boa noite, comandantes e amantes da aviação virtual. Aqui quem vos fala é o Pilocão. Estamos aqui para o início de uma jornada onde iremos iniciar o projeto Carreira aqui no Flight Simulator 2020. Sim, senhoras e senhores, agora vamos iniciar no projeto Carreira, utilizando o quê? Nada mais, nada menos do que o ONEAR Airline Manager. É um programa pago que você pode administrar a sua carreira de piloto e também juntamente a sua companhia aérea. Você é o dono, proprietário e também funcionário da sua companhia aérea. Agora, no princípio, só temos eu e a nossa aeronave que nós financiamos aqui. Fizemos um leasing de um Cessna 182 para iniciarmos a nossa empresa. Com o passar do tempo, nós vamos contratando funcionários, alugando ou comprando outras aeronaves, e nós vamos evoluindo a nossa empresa. E hoje nós estamos aqui na Fazenda Palmeiras, onde nós compramos o nosso avião, né? Fizemos o leasing do nosso avião, e ele está aqui nessa fazenda onde viemos buscar e vamos levar para a nossa base, que é no aeroporto de Viracopos, em Campinas. Então, nesse primeiro momento, nós estamos aqui na Fazenda Palmeiras, vamos buscar o nosso avião e já temos uma carga para levar para a nossa base. Então, e é isso que a gente vai fazer agora. Então, vamos habilitar a nossa carga. Está aqui a nossa carga. Vamos ganhar 18.580 dólares. E vamos lá habilitar a nossa carga. Antes disso, vamos entrar aqui na nossa aeronave, um belíssimo Cessna 182 papapá Charlie Alpha Echo. E vamos voltar ao ONER para que possamos iniciar as nossas atividades. Aqui onde estamos o nosso avião, vamos colocar para voar. Já está carregado, já está com o combustível. Piloto Pilocão, que sou eu. Agora são 0 e 26 Zulu, vamos colocar aí 9 horas para frente, porque senão a gente vai ter que voar durante a noite e essa fazenda não tem iluminação para que a gente possa fazer um voo. Vamos dar o start aqui no nosso voo e sem mais delongas, vamos para fazer o nosso plano de voo. Hoje nós vamos utilizar o Next Atlas para fazer o nosso voo. Então nós vamos sair daqui da Fazenda Ipanema e vamos até aqui o aeroporto de Campinas. Mas seria muito bom se fosse uma reta só, mas nós sabemos que existem regras para os voos visuais, que é a utilização da REA, que são as cartas de voos visuais. E é isso que a gente vai fazer hoje. Nós vamos sair aqui da Fazenda Palmeiras, sem obrigação de ter nenhum corredor, na verdade não tem nenhum corredor. Vamos passar pela cidade de Rio Claro, vamos chegar até a cidade de Limeira, onde a gente vai entrar no corredor Bravo, a 4.500 pés. Vamos até Morungaba. De Morungaba a gente ingressa no portão Anhanguera para o pouso aqui em Campinas. Então, o nosso briefing, nós vamos decolar da pista 010, da pista 10 aqui da Fazenda Ipanema. A altitude do aeródromo é 2.900 pés. Então nós vamos continuar no heading da pista 400 pés, ou seja, 3.300 pés. Vamos curvar à esquerda, pegar a proa 161, sentido de Limeira, numa altitude de 5.500 pés. Beleza, senhores? É isso que nós vamos fazer e vamos lá. Vamos aqui para a nossa aeronave. Vamos verificar aqui os parâmetros. Freio acionado. Vamos ligar a beacon, ligar as nossas baterias. Combustível. Vamos acionar a nossa aeronave. Vamos voltar aqui o nosso manete. Your flight will be monitored until you land and shut down the engines. Olha aí, o ONER já declarou que a nossa aeronave está ligada e nós já estamos aptos a fazer a nossa
Decolagem. Vamos ligar os nossos avionics e vamos fazer a programação aqui do nosso piloto automático. Nós vamos subir a 5.500 pés com uma razão de 500 pés. Vamos desligar isso. Vamos ligar a nossa nave, Tax Light, e vamos taxiar até a cabeceira da pista 10. Potência. Vamos soltar o freio, curvar aqui levemente à esquerda, até que a gente possa. A gente podia até ir direto aqui para a cabeceira já. Então já vamos direto, vamos entrar na pista, vamos ligar o strobo light, land light. Uma bela manhã aqui no interior de São Paulo, Fazenda Palmeiras, onde nós vamos decolar. E vamos até Campinas, onde é a base da nossa empresa aqui no Oner. Essa aeronave tem uma decolagem bem tranquila. Vamos acertar aqui os parâmetros, iluminação. Aumentar o giro dos motores. Soltar o freio. E manter aqui na centerline até que a gente tenha uma velocidade aí de 70 nós aproximadamente, onde a gente possa fazer a nossa decolagem. Os pedais aqui estão bem sensíveis. Vamos chegando a 40 nós, 50 nós. A aeronave vai ganhando velocidade. 60 nós, já estamos fora do solo. Airborne time logged. E o nosso log já se iniciou aqui no ONER. Vamos continuar aqui no heading até 3.400 pés. E aí nós vamos curvar à direita, buscando aqui a proa 161. Continuar aqui a nossa subida. Chegando a 3.000 pés. Manter a nossa rampa de subida aqui em 500 pés por minuto. Assim a gente pode aumentar um pouco mais a nossa velocidade. 3.100. Trezentos pés. Já perdeu um pouquinho o heading da pista. Já podemos curvar à direita. A gente possa buscar aqui a nossa proa desejada. Nosso heading aqui. Vamos ligar o nosso piloto automático. Já vamos buscar a nossa proa. Bom, como nós fizemos o briefing, vamos chegar a 5.500 pés. Vamos, Land Light e o Tax Light vamos desligar. Subindo aí numa razão de 600 pés. E é isso aí, vamos ver lá no ONER como é que está a nossa situação. Já houve a decolagem. Nosso rumo agora é para o aeroporto de Campinas. Eu tenho o ONER aqui também. Vamos ver o que aparece.
Já temos um mapa aqui, ó. O mesmo mapa que a gente tem lá, nós temos aqui. Olha que legal. Então, na verdade, a gente não precisa nem mais abrir lá no Oner para que a gente possa ver. Inclusive, tem a visão de satélite aqui. Bem legal, hein, senhores? Vamos aumentar aqui para capturar o nosso GPS, fazer algumas correções aqui, diminuir um pouco nossa aceleração. Aqui é o nosso voo, já tem as altitudes dos aeródromos que eu já mencionei. E é isso aí, senhoras e senhores. Aqui a visão da nossa aeronave de fora, Belo Cessna 182, papapá, Charlie Alpha Echo. E é isso aí, um belo amanhecer aqui no interior de São Paulo, um sol batendo bem de frente com a gente aqui. Próxima cidade que passaremos será a cidade de Rio Claro. Em poucos minutos a gente já vai estar chegando aqui em Rio Claro. Já estamos estabilizando a nossa altitude a 5.500 pés. Velocidade de 130 nós indicada. E é isso aí, senhoras e senhores. Vamos ver aqui no. Estamos bem aqui, próximo dessa rodovia. Nós estamos passando em cima da rodovia, diga-se de passagem. Vamos procurar essa rodovia. Olha ela aqui, ó. É isso aí, senhoras e senhores. Realmente muito fiel o mapa. Vamos abrir aqui de novo. Estrada de sinal, daqui a pouco nós vamos passar por um rio e aí estamos próximo à cidade de Rio Claro, perto de uma intersecção de rodovias aqui. Muito bem. Vamos voltar para o interior da nossa aeronave. A nossa velocidade já subiu muito porque a gente já estabilizou. Vamos tirar um pouco o pé do acelerador. Ali é o rio que a gente está mencionando. Esse é o Rio Claro. Rio Claro. Olha aí que interessante. Esse a gente já está visual com o rio. Porque nessa condição de nascer do sol aqui fica bem prejudicada a nossa visão. Mas certamente estamos bem próximos aqui do rio. Já já a gente vai conseguir visualizar de maneira mais concisa aqui. Enquanto isso, estamos estabilizados, 129 nós, chegando próximo à cidade de Rio Claro. Depois nós vamos passar por Santa Gertrudes até chegar à cidade de Limeira, onde a gente vai entrar no Corredor Bravo numa altitude de 4.500 pés. A gente vai descer 1.000 pés do que a gente está agora, para a gente poder fazer manter a altitude máxima aqui do corredor. Vamos ver se a gente já consegue ver o rio. Ainda não. Na verdade é um riozinho que passou aqui já, hein? Aqui, ó. Estamos chegando no cruzamento da estrada que leva para a cidade de Limeira. Essa é a cidade de Limeira, senhoras e senhores, interior de São Paulo, para quem não conhece. Nós estamos na região noroeste de São Paulo,
vocês podem ver aqui no mapa, ó, São Paulo capital está aqui. E aqui, setor noroeste de São Paulo, quase norte de São Paulo. Continuando mais para frente aqui, ó, nós temos Araraquara, São Carlos, Catanduva, Ribeirão Preto. E estamos bem próximos aqui, ó, do o aeroporto de Catarina, é aqui perto de Sorocaba, São Roque. Não estou encontrando ele aqui no mapa. Mas é por aqui. E é isso aí, vamos continuar nosso voo. Passamos agora pela cidade de Rio Claro. Próxima cidade, um pouco mais afastada, a cidade de Santa Gertrudes, Cordeirópolis. E a próxima cidade maior, depois aqui de uma intersecção de rodovias, chegaremos em Limeira. Muito bem, senhoras e senhores. Um dia muito bonito aqui no interior de São Paulo. Aqui levando a nossa carga para a nossa base, que é em Campinas, interior de São Paulo também, aeroporto de Viracopos, aeroporto internacional de Viracopos, um belo cenário também, e a gente já pode daqui a pouco ver como é que tá as condições climáticas lá em Viracopos. Vamos abrir aqui o Next Atlas. E agora a gente já pode ver as informações aqui do aeródromo de Viracopos em Campinas. A altitude lá do aeródromo é 2.200 pés. Tem a pista 15 e a pista 33. A condição do METAR em Viracopos 060.5. Isso quer dizer que a pista em uso é a pista 060.5. Então a pista em uso lá é a 15, que está em condição de uso. E vamos ver aqui as cartas. Vamos aqui na carta, ADC. Vamos ver aqui a carta. Aqui é o estacionamento onde nós vamos, aqui é a pista 015. Vamos ver essa pista aqui, essa carta aqui não nos interessa. RNAV, CID, STAR. Então vamos ver aqui um RNAV da pista 15. Aqui. Em ATAR nós vamos ter que chegar lá em 4.000 pés, mas não é por aqui que eu quero. Vamos ver aqui uma coisa. É a carta ADC que já está aberta, não é essa, não é essa. Está.
Essa daqui, qual é? Ação dos estacionamentos, que não vai interessar pra gente agora. ADC2 também não vai interessar pra gente agora. Essa daqui, não, essa aqui a gente já abriu. Então é isso. Aqui é o circuito de ambas as pistas. Vamos ver aqui, que é isso aqui. Nossa, aqui é o rota. Rotas preferenciais, não faz nenhum sentido. Bom, nós estaremos entrando aqui. Nós estamos chegando em Limeira pelo portão Anhanguera. Então, mais perto a gente já vê o que a gente vai fazer. Então, estamos chegando aqui em Limeira. Vamos aqui ver. Estamos bem próximos de Limeira. Na verdade, já estamos passando Limeira aqui. Já está no nosso través. E vamos tratar de descer rapidamente esses 1.000 pés aqui. A gente já chegar no nosso corredor na altitude que a gente deseja. Vamos melhorar nosso heading aqui. Vamos diminuir um pouco a aceleração para a gente descer um pouco mais rápido. Olha aí, já está até relampeando. Daqui a pouco nós vamos fazer uma curva à esquerda para entrar no corredor Bravo. E aí sim nós vamos manter a altitude de 4.500 pés. Vamos aumentar essa nossa razão de descida aqui um pouquinho. Pra gente já chegar lá na altitude correta. Vamos. Aqui o ONER como é que tá? Abrir o nosso mapa. Aqui a nossa rota, chegando aqui em Limeira, exatamente. A gente vai vir aqui próximo a Amparo e a gente entra para Campinas por aqui. Vem até Morungaba, Morungaba a gente desce um pouquinho e o portão Anhanguera para pousar em Campinas. Muito bem, senhoras e senhores, tudo tranquilo por enquanto. Estamos obedecendo as nossas o nosso planejado. Limeira, Cosmonópolis. Bom, entramos aqui na TMA São Paulo, entramos no corredor Bravo. Se tivéssemos online, teríamos já que ter pedido autorização para entrarmos aqui na TMA São Paulo e coordenar com os corredores aqui, ó. As outras aeronaves que estiverem porventura voando aqui próximo, teríamos que fazer isso nos próximos voos. Provavelmente começaremos a usar a IVAL para fazer esses voos. Vamos fazer uns próximos passos aí, mas vai ser bem, bem interessante, acredito. Bom, estamos aqui no Corredor Bravo. Vamos só ver aqui as altitudes que nós podemos seguir no corredor Bravo. Acabei fechando aqui o meu Nex Atlas. Que beleza! Então vamos lá, vamos abrir aqui os corredores. Então, 5.000 pés, 4.500 pés até Morungaba. No portão, depois de Morungaba, 3.600 pés já aqui na cidade de Campinas. Então, um voo bem tranquilo. Estamos dentro das expectativas desejadas. Vamos aumentar aqui um pouquinho a nossa velocidade, que a gente reduziu muito. Ah, temos uma
uma rodovia aqui do nosso lado. Ali do lado nós temos uma represa, é a represa de Americana. Bem isso aí. Vamos cruzar com uma outra rodovia antes de chegarmos na cidade de Cosmonópolis. É isso aí, senhoras e senhores. Aqui a rodovia. E logo em seguida a cidade de Cosmonópolis. Bela cidade de Cosmonópolis, para quem não conhece aqui, no interior de São Paulo. Eu particularmente não conheço, mas através do Fly Simulator a gente passa a conhecer vários lugares no mundo, podendo tendo oportunidade de voar, pousar e conhecer alguns lugares bem interessantes, como por exemplo a cidade de Cosmonópolis aqui. E essa parte legal de você usar o Oneir, porque você ele te obriga a voar, né, no modo positivo da coisa, em lugares que normalmente você não voaria. Eu acredito que nenhum dos senhores, como eu também, não decolaria da fazenda Ipanema, no interior de São Paulo. Então essa é a grande vantagem de você ter uma razão para poder fazer os seus voos, uma razão para você conhecer lugares novos através do modo carreira aqui do Flight Simulator usando o Oneir. Bom, passamos da cidade de Cosmonópolis. A próxima cidade que nós vamos passar é a cidade de Jaguariúna. Ela está mais ou menos a 8 milhas de distância da gente. Então daqui a pouquinho a gente vai estar chegando lá. Estabilizamos aqui a 4.500 pés, já estamos aqui a 140 nós, vamos dar uma diminuída para não exceder a velocidade, nem desgastar demais aqui a nossa aeronave, afinal de contas a gente mal começou a apagar a aeronave. Então, vamos lá. A gente já pode até ver aqui no Oneir, enquanto a gente está voando, se nós já temos algum outro trabalho para fazer. Na verdade, ainda não. Ainda temos só esse. Aqui é a parte onde a gente tem o trabalho que já está reservado para a gente. Aqui a gente entra no mercado de trabalho. Vamos colocar aqui o aeroporto que a gente vai estar, a aeronave que a gente vai estar. Aqui são as condições máximas. Vamos fazer usar os filtros aqui. A gente consegue minimizar os nossos. Bom, ocultar trabalho disponível, excluir aeroporto militar, excluir aeroporto sem luz, excluir tempo limitado, excluir trabalho somente humano e pesquisar aeroporto próximo. Bom, vamos deixar tudo aqui. Vai buscar aqui todos os trabalhos. Vamos ver o que que a gente tem saindo de Campinas que a gente pode pegar. Olha aqui, ó. Vamos procurar por valores aqui, ó. Ó, esse aqui a gente já não pode pegar porque a nossa companhia não tem os skills suficientes para pegar esse trabalho. Qual seria o skill para a gente pegar o trabalho?
até ver como é que estão os nossos skills aqui. Tá vendo? À medida que a gente vai trabalhando, a gente vai ganhando essas habilidades aqui, pontos de skills. A gente vai adquirindo essas habilidades para poder aumentar a nossa possibilidade de trabalho e de ganho também. Vamos voltar lá no mercado. Vou ter que colocar aqui de novo o aeroporto, porque a gente não está no aeroporto, a gente está voando a aeronave e mandar buscar. Então vamos lá. Bom, o trabalho mais caro a gente não pode, esse aqui a gente pode, são duas pernas. Você vai de Campinas, na verdade são dois trabalhos, né? Você vai de Campinas até Chapecó. É um voo aí de. Cadê? 300 milhas. Aí temos esse aqui, que é de Campinas para Guarani, que aí já é 440 milhas, senhoras e senhores. É longe, mas a gente ganha 50 mil reais. Ou 1.000 dólares, como preferir. É interessante, hein? Vamos lá, que mais? Temos aqui esse. É uma com carga pequena. Mas também 430 milhas. A gente vai para Brasília, cara. Juscelino Kubitschek, Brasília. Uma bela viagem, hein? Aqui as distâncias menores não podemos. A menorzinha aqui é essa daqui, ó, 300 e, mas aí que tá, né, cara? Você faz 380 e 430, a diferença aqui é 20 mil por causa de 50 milhas, entendeu? De repente é mais jogada fazer essa daqui. Por exemplo, essa daqui vai para os dois lugares. Então, carga e três passageiros. Será que a gente consegue levar tudo isso de uma vez só? Bom, vamos fazer o seguinte: vamos esperar chegar lá em Campinas, porque a gente vai ter um outro trabalho já separado do Oner, que é esse trabalho que a gente está fazendo agora, que o Oner já, que são os níveis para a gente ir subindo de nível. E vamos avaliar qual que vale mais a pena. A gente fazer esse trabalho que o ANER vai dar pra gente, ou a gente ir pro mercado e já fazer um próximo trabalho. Vamos aguardar, na hora que a gente chegar lá, a gente já faz. Bom, estamos chegando próximo a Morungaba. Campina já tá aqui, ó. Já tá visual com o aeroporto aqui, ó. Vamos lá. A sinalização do aeroporto de Campinas. Então, chegando aqui em Morungaba, nós vamos curvar agora à direita para a proa do portão Anhanguera, para assim entrarmos no aeródromo de Viracopos em Campinas. Sabemos aqui que a altitude do aeródromo lá é 2.200 pés, então a gente vai ter que fazer um circuito de tráfego aí de 4.000 pés. A pista em uso é a pista 15, Uno 5. Então vamos aqui ver. Cara, não acredito que eu fecho toda vez isso. É isso mesmo? Cara do céu. Vamos lá, pista 15 é esta pista aqui. Não, aeroporto errado.
15 é esta pista aqui. Então a gente vai passar pelo portão em Anguera. Temos aqui, deixa eu tirar essa a carta réia aqui. Não, já está na carta réia. Então a gente vai passar por cima aqui da Bandeirantes. O nome da Bandeirantes com Anguera. Aqui é Dom Pedro, que não é Bandeirantes não. E aí sim, aqui que é Anguera, aqui é Bandeirantes, é isso mesmo. E aí sim a gente vai curva à direita, mantendo o visual no aeroporto, curva à base e pousar lá em Campinas. Certo? Então vamos lá. Olha que belo visual, hein, senhoras e senhores. Chegando aqui em segurança em Campinas. Chegaremos próximo a Morungaba. Daqui a pouco já estaremos visual com Morungaba. Curvaremos à direita, mantendo a altitude de 3.800 pés. Lá no portão. Bem, vamos fazer o circuito em 3.800 pés então, porque no portão é 3.800. Vamos fazer o circuito em 3.800. Curva à direita. Visual com a pista 15. É isso aí, senhores. Já estamos quase lá. Espero que vocês tenham gostado do voo, gostado aqui da nossa aventura. Apresentação do modo carreira aqui do Fly Simulator através do Oner. Tem outras plataformas também que dá para fazer, mas o Oner eu acho que é um pouco mais bem elaborado do que as outras plataformas. Tem as que são pagas também, que depois a gente pode até ver. Uma é até da Orbix. E hoje os cachorros estão latindo aqui, hein? Meu Deus do céu, não sei se vocês estão conseguindo ouvir aí, mas a cachorrada aqui tá pegando. Bom, vamos curvar aqui em Morungaba. Já vamos nos preparar para começar a descer, só que a gente tem algumas elevações aqui no mapa. Quer ver? De 3.600 pés, ó. Aqui, quer ver, ó? Quando a gente vira de Morungaba, deixa eu tirar a réia daqui. É, acho que com a réia que dá pra ver. Tem algumas elevações aqui nesta região com uma elevação bem interessante. Quer ver? 2.900, 4.400, 4.600. Então vamos manter um pouquinho aqui essa altitude que a gente tá passando aqui da. Acho que é da Dom Pedro, essa daqui. É, porque tem um shopping aqui, ó. Shopping Dom Pedro. É, a rodovia Dom Pedro, tá vendo aqui, ó? A gente já começa a descer para 3.800 pés. Cara, tô com a garganta seca. Começa a dar uma tosse chata. Mas vamos lá, vamos lá. Estamos chegando já na. Passando aqui essas elevações, a gente já pode começar a querer descer. Vamos passar perto da cidade de Valinhos, à nossa esquerda. Campinas aqui à nossa frente e direita, principalmente. E é isso.
Chegando aos finalmente aqui da nossa aventura, nosso primeiro trabalho aqui com a nossa empresa, Pilocão Airline, piloto Pilocão, e é isso aí. Já estamos visual com o aeroporto, aqui a nossas 11h30 horas aproximadamente. Estamos próximos aqui à rodovia Dom Pedro. Já está visual aqui, ó. Aqui é a rodovia Dom Pedro. Depois desse morro aqui. E aí a gente já vai começar a fazer a nossa descida para 3.800 pés. Por enquanto não vamos programar, vamos deixar só configurado aqui o nosso piloto automático. Assim que a gente chegar aqui na rodovia Dom Pedro, a gente. Olha ela aqui, ó. A gente já começa efetivamente a descer. Portão Anhanguera é mais ou menos por aqui, ó. Aqui onde é a Anhanguera. E aí a gente vai fazer uma pequena curva para a esquerda, para cruzar o centro do aeroporto aqui de Viracopos. A gente faz uma curva para a direita, faz a perna do vento, curva base, final da 15 e vamos parar onde, hein? A gente acabou não vendo, né? Onde a gente vai parar aqui? A gente tinha aberto as cartas cadê? Aqui, ó. Vou parar em algum pátio. Pode parar aqui nesse. Te livra aqui na Alfa. E já para por aqui, ó. Beleza? Vamos deixar aberta essa carta aqui pra gente já ver direitinho. Bom, vamos iniciar a nossa descida. Vamos diminuir a nossa velocidade. Estamos próximos aqui já ao portão Anhanguera, que é na rodovia Anhanguera, que é exatamente o ponto que a gente vai curvar à esquerda para ir para o aeroporto. E aí a gente faz a nossa perna do vento e também a perna base final e decola. Libra na Alfa. E paramos ali no pátio geral ali. É isso aí, senhores. Estamos chegando ao final do nosso voo, um voo tranquilo. Aqui, ó, estamos na Anhanguera passando aqui embaixo. Aqui, rodovia Anhanguera. Não, aqui é a continuação do Dom Pedro. A Anhanguera tá aqui, ó. Aqui é para onde vai para Valinhos e Companhia Limitada. Valinhos é mais ou menos por aqui. Eu sei que é essa região que eu conheço. Nós estamos em Campinas. E é isso. Já chegamos a 3.800 pés. Vamos dar uma diminuidinha na nossa velocidade. Visual com o aeródromo. E é isso aí, a boca continua seca, garganta seca. Não trouxe nenhuma água para beber. Aí da próxima vez a gente já se prepara de maneira adequada e traz uma aguinha. Vamos abrir aqui, ligar a nossa Land Light. Já vamos ligar a Taxi Light.
Como nós não estamos voando online, então nós não temos tráfego. Eu não liguei o tráfego simulado aqui. Depois a gente pode até ver isso, como é que vai funcionar, se vai ficar legal. E é isso aí. 4 segundos para a gente chegar no portão em Anguera e vamos curvar à esquerda. Muito bem. Curvando à esquerda, a gente já consegue ver o hangar aqui da Azul. Hangar importante aqui no aeroporto de. Tá caindo muito a velocidade. Aeroporto aqui de Viracopos. Vamos descer para 3.500. Já curva a base, visual com a pista, cabeceira 33, cabeceira 15. Olha aí, que bela visão do aeroporto. Já podemos já virar aqui na nossa perna do vento. Vamos colocar aqui no heading. Ai, caramba, aí o heading estava no lugar errado. Não era para cá que era para virar para o outro. Serve como tarefa de casa, sempre olhar o heading antes de habilitar no piloto automático. Ficar um pouco em cima aqui, vamos até abrir um pouquinho aqui a curva. Sempre dá essa mensagem de problema de conexão no Fly Simulator. Já tentei resolver isso de várias formas, mas é realmente desafiador. A informação que eu tive é por causa da operadora da internet. E aí já viu, né? Vou colocar aqui os 2.200 pés. E vamos começar a nossa descida bem lentamente ali, fazendo a curva base. Passando agora da cabeceira 1.5, vamos fazer uma perna do vento um pouco mais longa. Vamos diminuir a nossa velocidade para dar uma drenada na velocidade. E para dar hélice e mistura rica, drenando a nossa velocidade. Acompanhando o visual da pista. Chegando a 100 nós. Já podemos fazer a nossa curva 90 graus. Já podia ir na mão, né? Vamos desligar o piloto automático e vamos levar a criança na mão. Dentezinho de flap. E vamos lá. Tá muito sensível aqui o manche. Na verdade, estou errando bastante a curva aqui, perdi completamente a noção aqui. Vamos lá. A gente curvou muito aqui. Que pouso horroroso, hein? Vamos afastando um
poucos minutos para o pouso. Vem aqui. Oitenta nós. Mais um dentezinho de flap. Cabeceira da Uno 5. É, chegamos completamente desestabilizados aqui, viu, senhores? Mas beleza, vamos lá. Não vamos perder a oportunidade de fazer o pouso e concluir com o nosso trabalho aqui. Dá uma aceleradinha. Bem alto. Que pouso horrível. Já não vamos conseguir livrar aqui na alfa, mas beleza, vamos lá. O 30 bem estranho aqui também. Tô jogando a aeronave toda para puxão e ela não vai de jeito nenhum. Parece que o piloto automático não está desligando. É isso que está acontecendo. Eu apertei para desligar e ele não desliga. Agora sim. Meu Deus do céu, que pouso horrível. Vocês me desculpem. E olha. Landing time logged. Olha isso, meu, eu tô jogando a aeronave para baixo. Eu tô. Olha o trim, como é que tá? Meu Deus. Bom, vamos lá. Vamos sair aqui mesmo. Recolher os flaps. Land light. Strobo light. Ali o hangar da Azul. O meu botão de desconectar o piloto automático não funcionou e eu estava tentando pilotar a aeronave e a aeronave com o piloto automático. Aí fica difícil, né? Aí realmente fica muito difícil. Então, vamos lá, nosso táxi. Estamos chegando. A Alexa querendo falar aqui. Não é nada, Alexa. Já vamos livrar aqui no pátio aqui, esse pátio lateral à nossa esquerda. Belas aeronaves ali já no pátio. Claro que a maioria delas é uma aeronave de carga, né? Porque esse aeroporto é um aeroporto principal de carga, mas também tem uma malha de passageiros bem interessante, mas não comparada ao aeroporto de Guarulhos ou aeroporto de Congonhas aqui em São Paulo. Mas é um aeroporto interessante para passageiros. Agora, para carga, eu acho que ele, se não empatar, perde por pouco para o Aeroporto Internacional de Guarulhos. Que eu acho que aqui em Campinas acho que é maior ainda do que Guarulhos, viu? Bom. Parar aqui rapidinho até para a gente ver as configurações do Onero, o que que aconteceu. Nós estamos sem os tráfegos, então a gente não vê nenhuma aeronave pousando ou decolando.
Bom, é isso. Vamos parar aqui do lado dessa bela aeronave da Azul. A gente precisa ver onde que é o hangar da nossa empresa para a gente poder estacionar a nossa aeronave. Jogar ela aqui por enquanto, para não atrapalhar ninguém. Aqui mais um local mais remoto aqui. Aí a gente já pode parar aqui perto desse poste aqui mesmo sem ter a sinalização, só para a gente terminar nosso voo. Bom, paramos. Vamos cortar os motores. Engine off time logged. The flight is finished. It has been monitored by on air. O Nero já está falando aqui que a gente concluiu o voo. Ganhamos 2 skills e o nosso nível vai subir para 4. Vamos abrir aqui o Onair. Olha aí, ó. Vamos dar OK. Subimos para o nível 4. Tivemos algumas punições aqui, mas depois a gente vê. Ó, aqui tem como é que foi o nosso voo. É bem interessante isso. A gente vê um pouco depois com mais calma. O nosso pouso. E beleza, vamos lá. Ok, concluímos nosso primeiro trabalho. Vamos ver aqui qual é a outra missão que o Aner vai dar pra gente. Lembra que a nossa missão era, nossa, 900 milhas, meu amigo. A gente vai até o Hotel Transamérica. E do Hotel Transamérica a gente vai até Videira. Caramba, meu, tem que vir até aqui, mano. É longe pra boné, mas também nós vamos ganhar 115 mil. Bom, pessoal, ficaremos para o próximo episódio. Talvez façamos essas duas pernas aqui. E aí a gente vai ganhar mais 115 mil. Então a gente vai ficando por aqui. Aquele abraço. Eu espero vocês aí no próximo vídeo. E coloca um comentário aqui embaixo o que vocês acharam. Vocês acharam legal do Onero usar o Nex Atlas, não usar o Nex Atlas? Vocês querem que seja online pelas redes, pela rede Ival ou pela Vatsim? Eu prefiro particularmente a Ival, mas enfim. Coloca aí nos comentários o que vocês preferem. E é isso aí. Valeu, gente. Tchau, tchau.